caros amigos e amigas, uma pergunta que me chega de vez em quando é esta. Como é que a pessoa deve se vestir para ir à missa? Bem, vamos refletir um pouco. Evidentemente, para cada tipo de ambiente, existe um tipo de roupa. Se você vai a uma festa de casamento, você coloca um terno, gravata, as moças colocam vestidos longos, né, as mulheres, etc, etc. Se a gente vai, né, praticar esporte, coloca aí uma bermuda, um tênis, um short. Se vai para a praia, coloca, né, um short de banho, etc, uma sunga, etc. Ora, quando a gente vai para a igreja, a gente vai para um culto a Deus. A gente vai para adorar a Deus. Então, a primeira coisa que num culto a Deus precisa ser lembrado é a própria apresentação da gente. Entende? Nós vamos estar diante de Deus. Nós não vamos estar simplesmente diante de um casal de noivos, ou diante de um presidente da república, ou diante de um artista importante que eu vou assistir. Não, eu vou estar diante de Deus. Lembre-se disso. Então, a roupa que a gente usa já é uma manifestação de louvor, de adoração, de respeito. Então, por exemplo, eu vejo isso com muita seriedade no Oriente, quando a gente faz as peregrinações para a Terra Santa, etc. Você não pode entrar numa igreja de bermuda. As mulheres não podem entrar com o ombro de fora, não pode. Você não pode, no próprio Vaticano, você não pode entrar de bermuda. E não é na hora da missa, não, é simplesmente entrar dentro da igreja. Portanto, é preciso que a gente, quando vá à missa, a gente vá na igreja, primeiro, decentemente vestido. Tá? Eu penso que a gente, né, deve usar uma roupa digna de Deus, que honre a Deus. Eu acho que se você pode tirar a sandália, né, e colocar um sapato, põe um sapato. Tira a bermuda, colocar uma calça, põe uma calça. Você que é homem, põe uma camisa. Você que é mulher, não vá com saia curta, não vá com saia apertada, não vá com calça justa, não vá com camisa decotada, não vá com os ombros de fora, não vá com camisa onde tem apenas uma alça. Ah, mas no Brasil faz muito calor, mulher sente muito calor e tal. E onde é que fica a penitência? A missa não é o sacrifício do Calvário? Não é o Cristo que se imola, se torna presente a imolação de Cristo no Calvário? Ora, se o Cristo é colocado na cruz, e esse seu sacrifício é o que se celebra na missa, eu não posso sentir um pouquinho de calor durante uma hora, durante meia hora, para vestir uma roupa adequada? Principalmente as mulheres. Eu sei que muitas vezes as mulheres não fazem por mal. As mulheres não fazem... muitas vezes a mulher não percebe que o seu corpo é extremamente atraente para o homem. E que se ela colocar uma roupa apertada, uma roupa justa, uma roupa decotada, seja calça ou seja saia, ela provoca tentação sexual nos homens, sim. Entende? Então não vamos permitir que isso aconteça dentro da igreja. Então, vista uma roupa bastante decente na igreja, para que você não seja para os outros motivo de pecado, para que você não seja motivo, inclusive, de alguém se distrair durante a Santa Missa. Sabe, gente, prudência, como dizia meu pai, prudência, água benta e caldo de galinha não faz mal para ninguém.